Esse vídeo é contraindicado em caso de suspeita de desmonetização. Ainda. E aí, voltei! Olá, pessoas do Fracasso TV, tudo bom? Falou comigo? Quer me expulsar? O que, que eu fiz? Seus idiotas! Já era. Cadê meu pau? Cadê meu pau? Salve, salve, sejam bem-vindos a mais uma live aí. Comecei a live ganhando follow, que follow do Plastic FXG. Muito obrigado pelo follow, mano. Seja bem-vindo, não sei se ainda está aí, mas salve, salve. Hoje aqui bem mais cedo, né? Como vocês podem ver, hoje eu tive folga. Então eu falei, vou fazer uma live mais cedo pra gente terminar essa porra desse GTA, né? Que a gente parou na última missão, que é difícil. Então... vamos continuar a jogar até terminar. Aí eu não sei se eu vou fazer alguma coisa. Eu até abri mais cedo até porque... pra ficar livre de fazer live hoje, na real. Porque eu acho que eu só vou jogar até terminar, tá ligado? Eu não tô afim de fazer mais nada depois. Eu não tenho muito o que fazer. Não dá pra jogar nada online porque não tem com quem jogar e tal. Eu jogando sozinho também é meio sem graça. Aí amanhã a gente tem a live do podcast. E na sexta-feira aí eu invento alguma coisa pra gente jogar. E... semana que vem eu acho que a gente vai jogar Fallout 4. Eu tenho 99%, eu tô em 99% de jogar esse game, entendeu? Mas ainda não tenho certeza que eu vou jogar, na real. Mas tem 99% de chance de ser Fallout 4. Com mods, obviamente. Se eu não conseguir botar os mods, aí é certeza que é Horizon Zero Dawn no PS4. Então, meio que vai depender do que vai funcionar ou o que não vai funcionar, né? Que sabe que eu sou meio... com Fallout 4 eu não consigo usar mods, mano. É porque eu não consigo instalar aquela porra daqueles mods. Jogou na tela aí. Gordão, deixe salve... Bumbum Granada? Que é isso? Salve, mano. Seja bem-vindo aí. Como que você tá, meu querido? Tamo junto. Ó, ó. Melhor parte, ó. Putona levando a TV. Que caralho. CJ cabelo punk, mano. Você vê, velho. Ah, nossa, velho. Ah, então vai terminar. Então eu vou terminar esse jogo rapidinho, pô. Caraca, mano. Não sabia que ele voltava da onde a gente tinha parado. Pô, se soubesse, tinha terminado ontem, então, esse aqui já. Pra gente jogar outra coisa hoje. Ah, então eu vou ter que jogar outra coisa. É que, tipo, eu fiz ontem a live, né? E eu falhei. Aí, nessa parte aqui, né? Aí eu falei, pô, vou ter que começar do zero. Eu já tava umas 2h30 de live. Eu falei, sabe, eu vou terminar mais cedo essa porra. Eu vou terminar essa porra e amanhã a gente termina. Só que aí o negócio vai ter continuado daqui, eu não sabia, né? Então vai ser rapidinho, pô. Eu vou ter que arrumar outra coisa pra fazer, então, além de GTA hoje. Eu vou fazer uma live de 10 minutos hoje, né? Meio fracasso demais, né? Eu sei que esse é o nome do cara. Oh,
Pensei mesmo. É, então, eu ia fazer a live hoje. Eu geralmente faço a live de noite, né? Eu ia fazer, vou fazer essa live à tarde só pra terminar o jogo. Aí de noite eu que... Porra, tá difícil aqui, hein? Vou fazer a live só pra terminar o jogo e depois jogo. Oh, isso. À noite eu jogava outra coisa, ou nem jogava, só voltava amanhã. Ah, pô, fazer uma live 10 minutos é sacanagem, pô. O canal é Fracasso TV, exatamente, pô. Sei que o nome do canal é Fracasso, mas não é pra tanto, né? Pô, deveria ter terminado ontem isso aqui, mano. Aí ia ficar o time perfeito. Aí amanhã, aí hoje eu uso. Chamar algum amigo meu pra jogar alguma outra coisa. Dia 8 do sub aqui. Caralho, se der sub é monstro, pô. Se der sub, vai ganhar meu respeito duplamente, pô. Primeiramente por ter me achado aqui jogando GTA a plena 3 horas da tarde. Pior que eu fico puto, pô. Eu já teve uma época, tipo, no começo da pandemia, eu fazia muita live essa hora, mais ou menos assim. Só que aí, porque eu não tava indo trabalhar, né, por causa da pandemia. Só que agora que tem que trabalhar praticamente todo dia, é impossível fazer a live essa hora. E essa hora é a melhor hora, mano. Dá mais raiva, pô. Eu quero fazer live todo dia essa hora. É a melhor hora pra conseguir gente. Eu faço live depois das 10 da noite, aí, tipo, dificilmente... Dificilmente também é meio exagero, mas não entra muita gente. Aliás, tem dia que não entra ninguém. E, tipo, essa hora é o melhor horário, mano. Uma vez eu fiz live de The Witcher 3 essa hora, velho. Eu acho que eu ganhei uns 10 seguidores num dia, tá ligado? Uma live de 1 hora e meia, 2 horas, velho. Eu juro pra vocês, velho. Exatamente, pessoal de noite. Sem contar que eu acho que tem menos gente de noite, mano. Pessoal que vai estudar, que vai... Nossa, que merda, velho. Só porque agora que é a hora que o maluco vai começar a cair do negócio. Então, eu acho também que o pessoal acaba... O pessoal de escola, de noite, não fica animado em ver live. Ah, ele vai cair. Beleza. Bem, sei que de noite, ultimamente, eu ando vingando muito não, mano. Eu fico meio desanimado. Mas não tem muito que eu posso fazer, né? A não ser que eu precise de demissão, né? Mas não é possível. Tá. É de muita ajuda, mano, dar uma compartilhada, velho. E é muito... Se quiser, depois também dá uma parada... Uma... Deixa não. Vou dar sub pra tu, padrinho. Beleza. É... Mas, tipo... Outra coisa também, se quiser dar uma passada pra ajudar muito, é o nosso canal no YouTube. Não sei se você curte muito Games Edu, assim. A gente faz os vídeos editados, mais ou menos inspirado nele, né? Obviamente não é igual. Aliás, eu acho que sem querer ser meio filha da puta, mas eu acho meus vídeos melhores que o dele, pô. Caralho, velho. O canal no YouTube, eu sou meio... Caralho, velho. Tô dirigindo igual um retardado, né? Capotar o carro... Capotou o Corsa. Você... Caralho. Pô, já vai pensando num jogo online aí que eu posso jogar, né? Porque... Jogo offline eu não vou jogar porque semana que vem eu pretendo jogar Fallout 4, tá ligado? Pretendo jogar Fallout 4 com mods. Opa! Quem que deu follow aí? Muito obrigado pelo follow Kazumi. Muito obrigado, mano. Caralho, velho. Chegou a rapaziada. Opa! Salve pro Kazumi aí. Muito obrigado pelo follow. Meu nome é Bruno. Sou um dos donos da Fracasso TV aí. Opa! Kelezão. Muito obrigado pelo follow também. Aí que é bom, pô. Quando pega uns caras assim que ajuda, é bom demais, pô. Uma vez eu... Entrou um mano na minha live, eu tava fazendo The Witcher 3 também. The Witcher 3 eu acho que é um dos melhores jogos pra fazer live assim no começo, mano. Entra muita gente, velho. O cara entrou, ele também falou que ia chamar os amigos. Acho que entrou uns 15 nego fácil também dando follow, velho. Olha lá, ó, ó. Tem um maluco em cima do carro, mano. Tem um NPC em cima do carro do bombeiro, velho.
Ah, já caiu, já. Então, mas... se o pessoal quiser também jogar alguma coisa comigo aqui online, pô, tô aceitando. Eu tenho CS instalado, eu tenho Fall Guys, acho que a Among Us deve ter também. Se o pessoal topar alguma coisa aí, jogar comigo aí. Tô pensando em jogar um Fall Guys, mano. GTA V eu tenho também. Rainbow Six eu acho que eu não tenho instalado, acho que eu não... acho que eu comecei a instalar, mas não terminei, porque o meu Ubisoft, tipo, ele sempre dá problema, ele desinstala o jogo, velho. Aí, agora eu tô colado nele, pô. Merda, mano. O carro passou... vai, caralho. Ah. Aê! Tô no trampo, mano. Senão eu jogava também. Pô, mano. Safe. Agora é só ficar atirando, né? Faz muito tempo que eu joguei GTA V. Acho que a última... acho que a última vez que eu joguei era... acho que era... não era nem 2013 ainda, mano. Acho que era 2012 quando eu joguei. Eles lançaram uma versão de... aniversário no Xbox 360, velho. Ah, esses molotov é só enfeite, né? Porque o cara jogou molotov no carro e o carro não aconteceu nada. É, ali eu vou deixar a live aberta pra ajudar. Muito obrigado, mano. Valeu pela presença, velho. Sempre que puder, quiser, cola aí que a gente tá aí jogando vários filmes, né? Diferenciados. Bate no carro pegando fogo. Riders on the bridge up ahead. They're dropping shit from that bridge. Look out, CJ. Watch our six. The riders after us on bike. Pô, mas o carro tá com muita vida, pô. Não tem como perder, não. Olha o Groove Speed com o mal tanto mama não fazendo nada, pô. Os caras viram a gente se fudendo e só deram um tchauzinho pros caras. Look out, CJ. Crazy bikers on a rampage. I'm on 10 penny, he ain't getting away. Cops are 10. Pô, tem gangue, tem polícia, a polícia e todo mundo atirando na gente, pô. Meio injusto isso aí, mas tudo bem. Ah, porra! É agora. E o fim. Thank you.
did what I did. 50 of me, and this town would be okay. I took the trash out. I did. And I'd do it all again. Don't. Don't do it, man. He's gone. I just want to be sure it's over, man. That's all. It's cool. Don't need to put a bullet in him. He killed himself in a traffic accident. No one to blame. Let's roll. I mean, far out, man. You know, I mean, you beat the system. I tried for 30 years to cross over, but you managed it, man. I mean, man, you're an icon, man. Oh, thanks, man. I'm just glad it's finally over. What's up with Smoke? You know what's up with Smoke. He always saw things a little different than us. Smoke? Smoke was always on his own, always out for self. That is the surest path to hell, man. Well, that or 15 microdots and an ounce of mescaline. Let's go get something to eat. Sounds good to me. See you around, officer. Nossa, já ainda tirou sarro do cara, pô. Ó, o bicho todo torto. Hey, now that everything is cool, we gotta stay on top of our game. Keep everything in check, but subtle. We got problems in Venturas, problems in San Fierro. Shit's never ending. For sure. I mean, the family's back on their feet. But we gotta keep shit tight. Because a lot of people has got their eyes on us. Whoa. I come in peace with Mr. Dog here, who has an announcement. Our first gold record! Yes, I know. I'm talking about. Yeah, they heard about it. I decided to get breast implants. Oh, that's fucking loco, isn't it? Joke on. Anyway, what's next? We should hit the casinos, roll some dice with Woozy. Nah, we gotta take care of shit here first. We going on tour, fam. Has anyone got a tissue? My nose is, it won't stop running. Is that, anybody? Yeah, I have. Over there. I'll pass. Carl, where are you off to now? Finna hit the block. See what's happening. É, e o fim do jogo, pô. Valeu a pena. Sempre é bom terminar esse jogaço aí. Mesmo que o final tenha me tirado um pouco do sério aí. Não dá pra pular. Bem, vou ter que assistir porque eu quero salvar também, porque... Eu vou deixar minha cara aqui enquanto passa. Vou decidir o que a gente vai jogar agora, então, né? Fazer uma live de 20 minutos é sacanagem, pô.
Pô, vou ter que assistir, mano. Ah, fiquei triste, pô. Já que eu vou ter que assistir de qualquer jeito, então vou deixar passando aí. Tannhauser. Olha os irmãos Hausers que fizeram o GTA. Comerciais e brincadeiras dos GeForce. Olha quanta gente faz as lojas pedestres. Jogo daquela época, pô, já tinha tudo isso de gente já. Ele tá assim, deve ser o triplo disso aí. Fácil, fácil. Mas o pessoal que fez a expressão facial e animação pode... Ó. Esses daí não trabalharam, pô. Porque realmente o jogo não tem expressão facial nenhuma. Calma essa porra, mano. Tá acabando, pelo menos.
Já volto com um som de bala. What is this bullshit y'all smoking on, homie? Hello, I'm a millionaire from you. What do you got on your feet, CJ? Hey, what's up? Hello? Yes, Claude! Faster, harder, deeper! Oh, Jess! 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 Catalina! You sick! Get help! And you, Carl, you are jealous! Is you clumsy or dumb? É isso, pô. É o final de GTA aí. Muita gente falou que eu não ia conseguir terminar o jogo, mas tá aí, pô, o jogo terminado. Não, ninguém falou que eu ia conseguir, mas... Agora a gente arruma outra coisa pra fazer. Vamos ver o que tem aqui na Steam pra nós jogar. Pior que essa hora, mano, como eu tô de folga, não tem ninguém pra jogar comigo também. Tá, vamos arrumar alguma coisa pra jogar. Não tem nenhum amigo jogando essa hora, mano. Complicado, viu? Pensando em jogar um CS, mano. Tô meio assim com CS, mas... Pô. Na Steam. Ninguém também. É, sabe, difícil ter gente pra jogar. É verdade, os amigos tudo fica. Só aparece à noite. Acho que vai ser. Fire Guys mesmo, hein? Vou arrumar aqui a live então pra gente jogar Fire Guys. Beleza, então abre o Fall Guys aqui então. Pô, pior que o meu chat que morreu, né? Por que que morreu essa porra? Ih, deu pau na net.
Também tá conectado na pior internet também. O celular também deu pau. Beleza. Deve ter dado uma... Deve ter dado uma queda do Wi-Fi. Caralho, não, a internet morreu mesmo, pô. Acho que tá indo e voltando. Que bosta. Ah, tem que vincular minha conta pra ganhar esses itens, mano. Não tem Amazon Prime. Ai, ai, ai. Nem dá, mano. Caralho, velho. Meu chat morreu de vez, mano. Puta que pariu, que internet podre, velho. Nossa, mas... Não é possível, mano. O negócio troca de rede do nada, velho. Tentar ter pelo menos um chat, né? Porque senão se alguém mandar mensagem, não vou conseguir ler nada. Conectado sem internet. Acho que é pra avisar. Eu acho que agora resolveu um pouco. Pior que tem uns mapas novos nessa Season 5 quando eu joguei ainda. Esse mapa aí eu não conheço não. Vamos apanhar tudo juntos. Ô, mano, eu tô incomodado, velho. Tô sem chat, pô. Caralho, vai se fuder, mano. A internet não colabora. Nossa. Pô, já me fudi já. Caralho. Se eliminar no primeiro é sacanagem, pô. Ah, esse aqui é mais baixo, que merda. Bosta, mas tudo bem. Não é tão difícil, pelo menos.
Caralho, mano. Eu falei. Meu Deus. Mais coisa, mano. Ah, então é perigoso não passar, então. Complicado porque é a primeira vez que estou jogando isso aqui, mas tudo bem. O importante é passar. Eu tô com chat no celular, pelo menos. O meu notebook não está respondendo aqui. Já um de equipe. Saiu de pegar o rabinho. Tem que pegar um no rabo do outro. Delícia. Ó, tô com um rabo, pô. Não sei como que isso aí tá aí, pô. É certo medo. O time é o mais boçal, tô vendo, hein? Ah, não. Olê! Ó, o cara não tinha rabo, velho. Ele passou reto em mim. Olha! Olha o... Ah, velho! Ó, oh, de boa bonita, hein? Opa, valeu pelo follow aí. Quem é que tem me dado follow que ainda não co... Apareceu pra mim aqui o follow, pô. Só que tá travado, a minha net tá uma bosta, mano. Espero que eu já respondo já. Deixa eu terminar esse round que eu já agradeço pelo follow aí. Eu tô com tudo travado, meu chat tá travado, tá tudo uma merda, velho. A internet tá uma desgraça. Foi o FiniV4, muito obrigado pelo follow, mano. Seja bem-vindo. Meu nome é Bruno. Tô tapando o buraco aqui da live com Fall Guys, porque a gente tava fazendo live de GTA San Andreas, mas eu acabei terminando muito mais rápido do que eu imaginava o jogo. Então, pra finalizar a live aqui, vou jogar um Fall Guyzinho aí. Não sei se tá falando alguma coisa, eu não vou conseguir ler, porque eu tô sem chat, mas... Vim pelo gordão? Ah, entendi. Bem, como eu tô aqui tapando um buraco, mano, se tiver o jogo e quiser colar também, só dá um salve, velho, porque não estava imaginando terminar esse jogo tão rápido. Terminar o GTA. É pra eu ter feito pelo menos uma hora de live com ele. É de boa. Não sei que eles tenham mudado, né? Acho que não. É a mesma coisa, então esse aqui é de boa. Olha os caras, mano. O Indiana Jones, mano. Que isso aí?
Ai, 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 ai. Desapertadinho começa a ferrar. Ih, quase, mano. Tentei segurar um mano ali e não consegui. Ih, isso aqui é novo, pô. Nossa, se caiu já era. Olha, os caras resolveram dificultar o jogo. Só que na real já tinha um bug que você conseguia pular em cima das placas, né? Os caras só oficializaram, só. Ah, eu vou morrer! Ah! Ah! Ah, não! Nossa, eu falei que era fácil, mano. Os caras mudaram o bagulho, velho. Trocar a skin aí. Boneco de neve. Eu queria poder conectar o Wi-Fi do vizinho, porque meu Wi-Fi é muito ruim. Não dá, eu não consigo entender porque que meu Wi-Fi é tão ruim, velho. Porque a antena do modem tá aqui do lado. Pô, o negócio não consegue carregar um vídeo, pô. Vizinho, certeza que é melhor. Tá, vivo é porco. Esse é de boa, os primeiros é sempre tranquilo, mano. Ó! Oh! Ah, mano! Pô, ia ser tão épico, velho. Olha aí, agora foi certinho. Eu acho que se eu tivesse acertado, acho que ia ser um dos primeiros a terminar, se não me engano. Aí. Oi, tomou uma martelada. É inacreditável, mano. Ai, ainda tá bugado ainda meu negócio de... O chat, hein? Tô de boa também. Joguei muito já. Eu tô bastante calejado nesse aí. Thank you.
Aê. E... vai, pomba, vai, pomba! Aê. Ah, que merda, mano. Pô, se não tivesse sido pego agora, eu acho que eu seria um dos primeiros a terminar. Aí, eu fiquei em P3 aí. Pelo... ó! Deve ver que esse maluco vai morrer, pô. Parecendo muito ruim. Ah, né, mano? O cara tomou de graça só porque o outro tomou, velho. Ah, abacaxi! Ei! Ah, não, mano. Esse jogo aqui dá pra você ver como que, assim, a... testar o nível de intelecto dos jogadores, mano. Porque o cara tá aqui há meia hora e não consegue, ó. Pô, o cara não consegue escapar dos espinhos, pô. Olha aí, ó. Caraca, mano. Muito difícil pra ele. Ele não consegue. Aí, ó. Olha só que safado, mano. Cara, tipo, ele fecha o olho, mostra os chifres e os chifres vai, ele não consegue. Olha! A estratégia dele foi muito boa, mano. Eu vou me matar pros spin me levar pra cima. Mas não deu. Isso é uma desgraça, isso aí é chato. E você se fuder sozinho é muito fácil. Olha, tá diferente, mano. O azul que quebra, né? Bom, antes ficava só nas bordas, velho. Agora tipo, é o mapa todo tem os azul. Porra! Eu não quero trollar nós. Olha aí, ó. Olha o que eu tô falando. Cadê a outra? Cadê a outra? Tá ali. Ah, filho de uma puta, mano. O cara me empurrou, velho. Pô, que desgraça, mano. Eu fui escapar da bola, o cara me segurou. Aí quando ele me soltou, eu fui com impulso, mano. Nossa, velho. Me fudendo. Pô, inacreditável, mano. Eu não tô passando da terceira hoje, já tô vendo replay aqui. Ah, não cortou. Porque a minha live ela tá tão atrasada aqui pra mim por causa da internet.
Esse aqui pra mim também é novo. Mas seus puto. Acho que por cima é o melhor caminho, né? Se for pra pensar. Forno. Forno. Tem uns jogadores de Free Fire aqui, mano, chifrudo. Olha, eles jogam os caras longe. Caralho, que maldade, mano. Olha. Ah, porra, levou uma estelada na cara. Pô, isso eu tenho uma aflição. Ai. E esse aqui você tem que estar com reflexo em dia, mano. E isso me deixa meio, sei lá. Fela da puta. Vai, vai, vai. Olha, mano. Caralho, não dá tempo do... O cara não entende, mano, que ele tem que... Assim que o outro nasce, ele já tem que pular no outro, senão dá ruim. É uma anta! Caralho, mano. O cara consegue ser uma anta desse jeito?
Isso é chato também. Isso aí, alguém... isso aí é os que os... as pessoas podem te ferrar são os piores. Isso aí é um que alguém pode me ferrar. Ele é meio paia. Ele não depende só da minha skill. E da boa vontade do terceiro aí. Cuidado para não sincronizar os... Oi! Olha o que eu acabei de falar, pô. O cara me segurou, quase fui. Eu quase fui. Ah, agora eu me matei. Agora eu me matei. Porra, eu não tô conseguindo passar do terceiro, velho. Ai, caralho. Nossa, mano, me matei, velho. Que tristeza, mano. Comprar esse do macaquinho. Vai fazer um de Nathan Drake, né? Eles têm parceria com a com o PlayStation. Puta que me pariu, velho. Minha esperança era só se tivesse algum negócio pra me matar lá. Caralho, velho. Tô levando um martelado aqui.
Passamos o primeiro. Ah, esse aqui parece ser difícil. Eu não joguei ainda, não. Conte as frutas quando aparecer uma determinada quantidade na tela. Estou no bloco de frutas correspondente. Nossa, coisa de contar, né? Então acredito que eu devo conseguir jogar, né? Eu sou um ser humano de... É, um, dois, três, quatro. Velho, não é possível, mano. Caralho, velho. Puta que pariu, mano. Eu fui ejetado. Eu nem entendi essa porra, mas pelo amor de Deus, mano. Eu fui ejetado, velho. Caralho, vai se fuder, mano. Eu tô... Toda hora alguém me fode nessa porra, mano. Caralho, mano. Eu tô incrédulo, mano. Eu fui ejetado. Ah, não tive nem chance. Olha o bomber. Aí, fudeu bom, deu bom. Deu bom demais, meu parceiro. Você quer morrer, morre sozinho. Ai, eu esqueci dessa merda. Me ferrei. Puta que pariu, eu não vi que tinha essa porra ali. Oh, porra. Nossa, que anta, mano. O cara conseguiu se matar, velho.
Pô, meio pai isso aí, né? Os caras caíram e chegaram no primeiro kill. Então, de forma curta e grossa, cair compensa mais de fazer certo. Então no terceiro. Pô, quero pelo menos chegar no final em um, né? Ganhar assim. Quando tá muito tempo sem jogar é difícil, mas. É, pelo menos chegar na final, né? Fazer bonito. Esse aqui é difícil. Esse aqui eu não gosto. Aí também pra alguém me fuder é muito fácil. Cara, esse aqui não escorrega, não é pra escorregar. Vou cuidar, não. Eu que nem um louco. Aí, o mais difícil já foi. Eu fui ejetado de novo, mano. Pelo amor de Deus, ele. Caralho, eu não tô dando. Vai. Eu não passo do terceiro. O jogo simplesmente não quer que eu passe, mano. Cara, eu faço tudo certo, chega no final. O negócio me ejeta novamente, mano. Vou jogar mais um pra terminar a live. Já que hoje tá feia a coisa. Acho que eu vou começar, eu tava pensando em começar o Fallout 4 só semana que vem, mas acho que eu vou começar logo no sexta-feira mesmo. Eu posso fazer uma live sexta-feira assistindo alguma coisa, né? Pode assistir um filme, mano. Seria da hora de assistir. E série eu não consigo continuar. A gente começou Jojo, só que agora Jojo tem muito episódio pra eu assistir assim de uma hora pra outra e é impossível. Tokyo Revengers é possível. É meio extenso também, eu já assisti tudo já, tive que assistir pra fazer a live, então não tá muito afim de assistir. Outro anime... Não sei. Eu poderia fazer uma live assistindo, né? Agora que vai começar a nova temporada, eu podia marcar a data que lança os animes, né?
E fazer um dia assim assistir os episódios da semana, mano. Seria legal também. Assistir de quinta, né? Depois do podcast, né? Ou antes. Acho que depois é melhor. E também, se for ver, às vezes acaba o podcast 11 horas da noite, né? A ideia é pra assistir só 3 episódios. É, então... Pô, eu vou ver isso. A ideia do anime é boa, mano. Pô, não tinha pensado em assistir depois o podcast. Marcar uns 3 animes, assim... Estão lançando no momento. Ih, cara, esqueci de pular. Porra, vai tomar no cu, mano. Tô puto, velho. É o que eu vou inventar agora na terceira pra não passar. Ih, algo foi tão alto que bateu a cabeça no teto. É muito porra, né, mano? O cara não olha pra baixo antes de pular, o cara só vai. Mano, esse cara tá com o pé na porta, ele vai perder. Já era. Ele já desistiu já. Uma anta, mano. De novo isso. Acho que a gente tem que ir é em cima dos morangos. Ué, não era morango? Ah, não. Pô, desisto, pô. Hoje não é meu dia, mano. Pô, tinha caído mais morango, velho. Não entendi. Não entendi. Esse até agora não entendi muito bem que, qual que é o objetivo dele. Ele falou que tem que contar. Eu contei. Eu acho que deu 3 morangos e 2 do outro. Bem, cansei de jogar por hoje. Era só pra gente jogar GTA. Mas eu acho que eu vou ver o negócio do Fallout 4 já. Acho que eu vou começar na sexta mesmo, talvez, hein. Ou não sei se a gente assistir um filme. É que aí se eu for ter que assistir alguma coisa, eu teria que assistir mais à tarde, né? Porque não vai ter gente pra assistir comigo, né? Assistir sozinho também é melhor não assistir. Aí eu vou deixar o Fallout 4 preparado e vou pensar em alguma coisa pra assistir, aí na hora eu decido. É, agradecer a presença de quem participou da live, agradecer ao Gordão que... compartilhou minha live aí, caiu um pessoal aí. Muito obrigado pelos follows. Tenha uma boa tarde, um resto de tarde. Amanhã a gente tá aí com um podcast, vamos falar aí sobre Kobayashi-san. Kobayashi-san Dragon's Maid S, segunda temporada aí. E na sexta-feira eu vou ver o que eu vou fazer. Então, muito obrigado, valeu, falou!